Estão abertas as inscrições para as vagas restantes do programa Universidade para Todos. O ProUni oferece bolsas de estudos integrais e parciais em instituições de educação superior. O prazo de inscrição vai até 31 de março para estudantes que ainda não estão matriculados em instituições de ensino superior. Para os alunos que já estão na graduação, mas sem a bolsa, o prazo vai até 31 de maio. E dessa vez, uma novidade. Caso não haja bolsa disponível na área em que esteja matriculado, o estudante poderá se inscrever à Bolsa em curso de área afim para uma transferência no futuro. Para mais informações, acesse a página do PROUNI.